Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime com 3 ingredientes. Com água bancada, cola e bicarbonato de sódio. Eu vou usar corante, mas não é obrigatório. 2 recipientes, 2 colheres e eu vou usar uma caneta em vez de outra colher. Vou fazer, você põe a cola, eu tenho duas, né? Eu escolho essa, tá? O tamanho que você pôr de cola é o tamanho que vai ser o seu slime. Aí se você for corante, laranja com verde, eu acho que fica muito bom. Deixa eu ver até sair a tinta verde. Deixa bem fininho, deixa muito bem. Gente, deixa bem. E quando estiver bem mexido, você vai pôr no recipiente bicarbonato de sódio. Pode pôr um pouquinho, porque a gente não vai usar tudo. E água bancada. Agora você vai mexer. Você vai mexer até o pozinho do bicarbonato de sódio sumir. Mexe. Já deu. Ó, tem que ficar uma só água. Você vai adicionar em pouquinho, até dar o ponto da slime. E pouquinho. Vai mexer. Mexe. Já tá quase no ponto, mais ou menos. Ó, gente. Aqui, ó. Põe, ó, vai, até dar o ponto você põe um pouquinho, senão pode dar errado, tá bom? Pra você, tipo, você não gastar cola, se quando tiver boa slime, você vai pegando todo o restinho. Você vai mexendo. Eu adiciono mais um pouquinho só. Põe na colher. Um pouquinho menos. Isso aqui tá bom. Quando tiver bem pertinho do ponto, você pode já ir pegando na mão. E aí, quando estiver bem perto, você pode pegar na mão. Então, vai tirando o restinho. Então, aqui, ó.
vai tirando tudo. Pra você não gastar tanto. Você vai mexendo. Até mais ou menos o pote ficar limpo. Tira bem. Ó, gente, a minha slime como ficou. E se você não pôr muito água borricada, ela pode fazer barulhos. E, gente, esse foi a slime. Ela estica, bem gostosa. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, aperta o botãozinho de like. E tchau, pessoal!